E aí, equipe campeã, tudo bem com vocês? Eu sou a Milena e esse é o Capivara do Xadrez. Se você ainda não é inscrito no canal, vai se inscrever agora para ajudar a gente. Antes de começar o vídeo de hoje, eu quero mostrar para vocês esse tabuleiro lindo que a gente recebeu de presente do estúdio 1202. É muito pesado esse tabuleiro, ele pesa 7 quilos e é de madeira maciça. Quero agradecer muito a Mirna e o Joel que fizeram com tanto carinho. Você pode acompanhar como foi feito no canal Estúdio 1202. Muitos de vocês sempre perguntam pra gente algumas coisas do cenário e a gente vai contar aos pouquinhos tudo pra vocês. Vamos lá! De um lado, a equipe da Rússia e do outro, a equipe da Índia. Vamos lá! A partida de hoje foi jogada na primeira Olimpíada Online da FIT. Um confronto gigantes do xadrez. Mas o curioso é que a partida em si é o que menos importa. Eu vou explicar mais pra frente tudo isso. Beleza, vamos à partida. Já vamos chegar ao momento crítico. Aqui Zipenko jogou C4 e Sarin jogou C5. Os dois jogadores disputam as casas D4 e D5. Essa posição é chamada de inglesa simétrica. Zipenko jogou cavalo em F3. Sarin seguiu com cavalo em C6. E as brancas com cavalo em C3. E aqui as pretas jogam cavalo do rei em F6. Bom, o que temos que ver aqui é quem vai primeiro para a trocação. E foi isso que o jogador russo fez, jogando peão da dama em D4. Seguiu com C por D, cavalo por D, e Sarin continuou com E6. E aqui as brancas jogaram G3. A ideia aqui é desenvolver o bispo via fianchetto, pressionando toda a diagonal H1 a A8. Mas aqui as pretas não dão tempo e partem para cima com dama em B6. A dama em B6 lembra muito a siciliana Godiva, ou siciliana Polgar, como alguns chamam. E aqui as brancas seguiram com cavalo de D4 em B5. E aqui seguiu cavalo em E5. Aqui tem duas variantes interessantes. Vamos analisar. Vamos imaginar que ao invés das pretas jogarem cavalo E5, elas jogassem bispo C5. Seguiria bispo em G2, bispo F2, xeque, rei F1, cavalo G4, dama D6, bispo C5, dama F4, roque curto e cavalo A4. E cai uma peça. E aqui tem outra variante. Se preta jogassem D5, seguiria com C, captura D5, cavalo, captura D5, cavalo, captura D5. Aqui o correto é E5, captura cavalo. Mas se a dama pega o cavalo em B5, segue cavalo C7 com ataque duplo, ganhando a dama. Mas nada disso aconteceu. E após cavalo E5, brancas seguiram com bispo G2. O bispo entra em jogo e prepara o roque curto. E as pretas cutucam cavalo de B5 com peão em A6. Seguiu cavalo em A4, cutucando a dama. Aqui as pretas jogaram dama A5 xeque, atacando o rei, para deixar as peças brancas mal posicionadas. E só agora as brancas voltam com cavalo de B5 para C3. As pretas pegam o peãozinho de C4. E finalmente o rei branco se protege com roque curto. Jogam peão da dama em D5. E aqui você fica me perguntando, Milena, o que as brancas conseguiram nessa variante? Equipe campeã,
as brancas perderam um peão, mas possuem compensações. E uma delas é o rei no centro. Vamos ver como as brancas convertem isso em vantagem real? Aqui as brancas seguiram com B3, cutucando o cavalo que volta para D6. E as brancas seguem com dama em E1. A ideia do forte jogador russo é atacar a dama de sarim e o centro do tabuleiro. É uma posição interessante, porque as duas peças mais fortes das pretas estão sofrendo ameaças. Vendo tudo isso, sarim decide voltar a dama para D8. E continua o contra-ataque das brancas. Esse penco não pode dar tempo para as pretas. E ele joga E4. Atacando o peão de D5 e ameaçando cutucar os dois cavalos. Assim ganha uma peça. Mas sarim não é bobo nem nada, ele só não tem tamanho, mas é uma fera. Aqui as pretas jogaram cavalo de D6, captura peão. As brancas continuam com a iniciativa e jogam cavalo por cavalo, peão por cavalo e aqui seguiu bispo G5. Cravando o cavalo. Então fica fácil entender por que as pretas seguiram com bispo em E7. A dama está bem protegida assim. As brancas continuam com a torre da dama em D1. E com todo esse contra-ataque, fica fácil entender por que as brancas escolheram essa variante. Ou seja, as brancas perderam um peão no lance 10 das pretas. Mas vão recuperar em poucos lances. E com todas as peças ativas. Aqui você vê o nível dos jogadores. As pretas pulam outra vez com o cavalo e jogam cavalo em D5. E as brancas trocam bispos. Segue dama toma bispo e dama toma E4. Ufa! Finalmente recapturando o peão. Seguiu bispo em D7 e torre do rei em E1. Agora todas as peças estão ativas. Aqui as pretas jogam bispo em C6. O bispo melhora sua posição atacando a dama. Ele já sai bem rápido e joga dama em G4. A dama bate em G7, cheia de veneno. Aqui as pretas novamente vão para cima jogando F5, batendo na dama das brancas, mas criando mais debilidades. Agora, o peão E6 é uma fraqueza. O famoso peão atrasado. Mira nele que você ganha. E aqui as brancas voltam a dama para E2. A ideia de dama E2 foi para pressionar o peão E6. Aqui foi jogado torre D8. A torre sai do canto e entra em jogo. Assim fica bem melhor para as pretas. E as brancas pegam mais um peão. Dama toma E6. Seguiu dama por dama e torre por dama. Aqui o rei sai para F7 cutucando a torre. E aqui as pretas jogam torre E5. Mas poderiam ter jogado o cavalo em C5. E aqui pessoal, sarim perdeu por desconexão. O resultado da competição foi dramático. Os dois jogadores afetados pela desconexão nos momentos decisivos dos seus jogos foram Nihan Sarin e Divya Deshmukh. Esse é meu curso para vocês. A FID abriu uma investigação para saber se os erros da internet eram domésticos, ambos os jogadores vivem a muitos quilômetros de distância, ou se a desconexão seria por conta do servidor chess.com. No primeiro caso, os indianos não poderiam ter alegado nada, conforme estipulado no regulamento do torneio. No segundo caso, poderíamos ter visto uma retomada dos jogos, decisão que ofereceria muitos problemas. O terceiro caso era o menos claro. Diante de uma queda global da rede, devido a uma força maior, seria no mínimo desagradável para a Índia ficar sem poder lutar pelo ouro. E ainda não ouvimos nenhuma teoria da conspiração. Na realidade, a falha se originou na CenturyLink, um dos maiores provedores de internet do mundo. O crash da internet, como podemos chamar, afetou empresas como Facebook, Visa, eBay, Twitter, mas acima de tudo impediu que a final das Olimpíadas ocorresse como planejado. No final, Arkady Divakovic, para quem não conhece, é o presidente da FID, ele anunciou que os dois países dividiriam o ouro, em uma decisão pessoal que lembra Florencio Campomanes, quando suspendeu o confronto entre Kasparov
e Karpov e irritou o mundo todo. Certamente, todos os envolvidos na Olimpíada Online da FIDE têm uma opinião. Parece aquele caso que entra para a história. Enfim, pessoal, se você já perdeu uma partida jogando online, conta para mim aqui nos comentários. Agora é com vocês. Querem saber mais sobre as Olimpíadas? Então pede aqui para mim nos comentários. E você já sabe, né? Se inscreve no canal, deixa sua curtida e você me encontra no próximo vídeo. Beijo!